E a gente recebe aqui no nosso programa, muito prazer, o prefeito de Dom Feliciano, Clênio Bueira. Como é que tá, prefeito? Um bom dia, seja bem-vindo aqui ao nosso programa, retornando de férias, né? Bom dia, Eduardo. Bom dia aos seus ouvintes. Não, na verdade, eu não tirei férias esse verão e não vou deixar sem férias. É. Né? Então, porque... parece que eu tinha conversado com o Thiago e ele estava alguns dias... Não sei se o senhor tirou... o Thiago que está de férias. Então confundi. E nós optamos por deixar as férias para depois do processo eleitoral, né? Porque como o nosso vice-prefeito vai ser candidato a partir de abril, ele não pode assumir a prefeitura. Então nós optamos por tocar direto aí, até porque temos muitos problemas aí no município em função das chuvaradas para resolver, né? Temos o plano de investimentos que nós estamos lançando, que vamos conversar hoje sobre isso. E então nós optamos por não tirar férias nesse período agora. Pois é. Vamos falar então dos investimentos, ô prefeito. O que está sendo esperado aí para a comunidade? Pois é, o Eduardo, você conhece, já participou junto conosco de eventos nossos aqui e conhece a forma como o nosso governo trabalha, né? No sentido da seriedade... E da forma responsável com que nós tratamos os recursos públicos, né? E outra coisa também é se trabalhar muito na captação de recursos para complementar, porque nós sabemos que os municípios, de um modo geral, a capacidade de investimento é muito baixa, né? Normalmente se trabalha muito na questão do custeio da máquina, do pagamento dos servidores, e combustível em si, manutenção de estradas, enfim. E se sobra muito pouco para investimentos, né? Então, nós temos que ir atrás, né? E a gente fez isso e nós acabamos criando, né, por conta de todas essas situações, que nós chamamos aí na iniciativa privada, na administração, de colchão de liquidez, ou seja, agregamos alguns recursos que nós agora pretendemos transformar esses recursos em obras para o município. Nós hoje estamos lançando, então, uma série de obras que nós vamos realizar no município e compra também de veículos e máquinas. Inclusive, hoje já temos uma retroescavadeira aqui na frente da prefeitura, que nós adquirimos com esses recursos. É importante salientar o seguinte, antes de entrar no detalhe de como vai ser distribuído esse investimento. São recursos que não comprometem em um sequer centavos o orçamento de 2024. São recursos de 2023, recursos de emendas parlamentares, enfim, de uma série de origens, captação, alguma coisa no governo do Estado também, né? E nós fomos reunindo todo esse valor e chegamos a 5 milhões e 400 mil que nós vamos estar investindo em obras e compra de veículos e máquinas no município agora nos próximos meses. Então, por exemplo, na infraestrutura da cidade, nós vamos recuperar, fazer uma remodelação da praça da frente da igreja, a Praça da Matriz, né? Existe um recurso captado junto ao governo do Estado, nós vamos complementar e vamos fazer toda a reforma dessa praça, inclusive com a construção de pista de skate e quadra de vôlei de areia, tá? Nós vamos também, agora na sexta-feira, vamos conversar com os empresários aqui desta quadra em frente à prefeitura, porque nós pretendemos fazer uma obra de revitalização da avenida. E essa obra envolve, inclusive, aumento de estacionamentos, que nós vamos criar estacionamentos oblíquos, porque hoje o centro está com dificuldade de estacionamento. E nós, durante a Expo e outros eventos, nós... utilizamos estacionamento duplo na avenida e o pessoal gostou, né? É uma coisa que deu certo. Então, em cima disso aí, nós montamos um projeto, a nossa engenharia montou um projeto e nós vamos estar licitando, então, nos próximos dias. E primeiro nós queremos apresentar para os empresários, porque isso aí envolve toda uma questão logística, né, o Eduardo? Porque nós temos o velho problema da carga e descarga dos comércios, né? Então, nós precisamos articular isso aí com os empresários de uma maneira que não prejudique o andamento do comércio, né? Funcionamento do comércio, mas que também possibilite o aumento do estacionamento e do fluxo de veículos e de pessoas também aqui na avenida.
Nós estamos prevendo aí um investimento de R$ 315 mil para essa obra. Lá no centro de eventos, nós também temos obras complementares. Nós vamos construir um palco, né, porque hoje a gente loca o palco para os grandes eventos. Vamos construir banheiros, né, que hoje nós usamos banheiro químico. E vamos estar, então, construindo banheiros e vamos fazer uma praça de alimentação também lá no centro de eventos. A quadra que dá acesso ao centro de eventos, que é uma continuação da Avenida Borges Medeiros, nós também vamos estar fazendo, pavimentando ela, é um recurso captado junto ao senador Paim, através do Ministério do Turismo, e nós vamos, então, pavimentar aquela chegada ali do centro de eventos. No interior, que nós temos um interior muito grande, você sabe disso, né? Então, no interior, nós vamos trabalhar a questão de continuidade de substituição de pontes de madeira por pontes de concreto. Não exatamente pontes, mas sim, nós vamos construir galerias que vão substituir essas pontes, que têm uma durabilidade muito maior do que a ponte de madeira, né? Que, além de tudo, tem esse problema aí do Sim. risco. É aquelas espécies de tubos de concreto, quadrados ou redondos, é mais ou menos nessa linha, assim? Exatamente. Nós conseguimos um recurso da Defesa Civil por conta da situação de emergência e estamos construindo, comprando galerias, que é as quadradas, aquelas retangulares, certo? E também tubos de concreto de 1,5 metro de espessura. Para sangas maiores, né, para poder utilizar, elimina a ponte, bota o tubo lá, a terra, acabou o problema. Então é dessa maneira que nós vamos trabalhar. Compramos uma retroescavadeira por R$ 565 mil, que chegou hoje aqui, né? Tudo isso dentro desse plano de investimentos. E vamos também adquirir uma série de veículos: 3 veículos Spin. Para a saúde, para o atendimento aos nossos ECFs e para transporte de pessoas com problema de saúde. Estamos comprando um caminhão refrigerado, um furgão refrigerado para a educação, para o transporte da... Eu estou com a minha garganta hoje, está me matando. Né? Ah, toma uma aguinha aí, prefeito. Toma uma aguinha aí, tranquilo. Que é melhor. E, então... Esse furgão, Eduardo, nós já temos hoje um furgão, certo? Só que ele não é refrigerado. E o município tem escolas no interior. Então, nós temos uma central aqui no nosso almoxarifado com câmeras frias. E então, esse alimento sai da câmara fria e vai até a escola em um caminhão refrigerado também para manter a qualidade do alimento, tá? Na Secretaria de Cidadania, nós estamos comprando uma caminhonete Strada e um carro, um Fiat Argo, para o transporte também de pessoas em situação de vulnerabilidade, enfim, na questão social, quando precisa desse tipo de transporte. E a caminhonete para distribuição de materiais quando há essa necessidade. Uma caminhonete também para a agricultura. Aliás, um Fiat Argo para agricultura e uma caminhonete Strada para a Secretaria de Infra. Então, são 8 veículos que estamos comprando, né? E também, para complementar esses investimentos, nós vamos fazer uma licitação de compra de material e mão de obra, tudo junto, para 10 quadras, 10 ruas da cidade, né? Que, com isso, nós vamos chegar a mais de 95% da rua da cidade pavimentada. Investimento aí de 1 milhão e poucos, 1 milhão e 100 mil reais, mais ou menos, que nós acreditamos que vai dar, mais o valor que nós já temos empenhado no ano passado, né? E mais o que vamos empenhar, vai chegar em torno de 1,5 milhão, mais ou menos, de investimento em pavimentação na cidade. Todos esses investimentos chegam a em torno de 5 milhões e 400 mil reais, mais ou menos. É um grande investimento aí que vai ser aplicado em 5 milhões de reais, mais de 5 milhões. E volto a frisar uma questão importante: esses investimentos não comprometem o orçamento, não comprometem a qualidade do serviço
não comprometem nenhum centavo sequer do orçamento de 2024. O único de recurso aqui que não está internalizado ainda é 800 mil de emendas parlamentares que vai vir dos deputados Marcelo Moraes e Pompeu de Matos, que vai ser paga este ano, que são 800 mil reais. O restante do recurso está todo ele já definido e dentro dos caixas do município, com exceção das emendas de obras, que aí você vai fazendo a obra e o Ministério vai pagando, né? Mas é tudo e nada a ver com o orçamento de 2024. Tudo é gestão que se fez, se reuniu os recursos para poder fazer esse plano de investimentos. Então, parabéns aí, prefeito, pela gestão aí dos recursos do município de Dom Feliciano. É um dos grandes investimentos, certamente foi o centro de eventos, né, que eu tive o prazer aí de estar acompanhando e vendo de perto aí o crescimento e apresentando aquela grande festa que nós tivemos aí em Dom Feliciano. E falando, né, no centro de eventos, tem uma programação semanal agora, né, o Verão no Parque. Eu queria que o senhor falasse um pouco aí do Verão no Parque. O Verão no Parque é um projeto que nós começamos na praça, quando não tínhamos centro de eventos ainda, e agora passamos para o parque, então. Todos os domingos à tarde tem um show, né? Porque Dom Feliciano se queixava muito. Ah, não tem o que fazer no verão na cidade. Aí o pessoal ia para a praia e tal. Só que nem todo mundo tem condições de ir para a praia e também não vão estar todo o tempo na praia. Praia você vai lá 10 dias, lá uma semana, 10 dias e embora, né? E o verão ele se estende por mais de 2 meses. Então nós montamos uma programação que vai até o último domingo antes do carnaval. Nós temos agora, no próximo domingo, temos um grupo de música Gaudéria e no último domingo, então, que vai ser o próximo, né, Rosa Tatuada, que eu acredito que seja rock, né? É rock, né? Exatamente. Rosa Tatuada, exatamente. Então, essa é a programação e estamos trabalhando, Eduardo, num novo evento que vamos realizar este ano e já tem data marcada, é de 20 e 21 de abril, que é a Polfest. O que é Polfest? Festa polonesa. Por quê? Os municípios de origem alemã fazem a Oktoberfest, certo? Que é uma festa típica alemã. Nós vamos fazer uma festa que é típica polonesa, com gastronomia polonesa, com grupos de dança polonesa. No sábado à noite, nós temos um grupo que vem de Curitiba, que é um grupo muito animado, que canta, toca músicas polonesas, mas também anima outros tipos de música. E no domingo 21, né, está para confirmar ainda a troca, e esse sábado vai passar para 21, nada mais, nada menos do que Nenhum de Nós vem a Dom Feliciano. Olha, né, só. Que é um show de caráter nacional, né, que estará fazendo o encerramento, então, da nossa Polfest. Você já está convidado, inclusive, para participar juntamente conosco. Nós estaremos aí. Muita comida polonesa, né, vamos envolver a comunidade aqui, fazer pierogi, fazer czarnina, fazer kiszka, tudo são comidas polonesas aí que são muito gostosas. E aí a gente vai ter a praça de alimentação lá e o pessoal vendendo os kitzinhos, né? Com o pierogi, que é um pastel de nata, né? Muito gostoso. A kiszka, que é uma morcilha, né? Tem a carne de leitão assada também, de um jeito típico da Polônia. Enfim, é uma gastronomia completa que a gente vai estar oferecendo, então, para o pessoal de Dom Feliciano e da região vir confraternizar conosco. Quais os dias? 20 e 21 de abril. 20 e 21 de abril. Isso. Uhum. Ou 21 e 22. Confirma aí só, deixa eu só confirmar aqui. Bom, nós estamos, inclusive, trabalhando aqui. O calendário no sábado e domingo. Então, é 20 e 21. 20 e 21. Isso, exatamente. Exatamente, 20 e 21 de abril. Estamos trabalhando para fazer também um encontro de motos de passeio nessa data, né? Isso não está certo ainda, mas a gente está trabalhando nessa questão, né? Com certeza. Prefeito. Aí o pessoal da região para Dom Feliciano. Prefeitura está contratando estagiários também? Sim. Está aberto o processo para estagiários. O pessoal pode, que deseje se candidatar, pode se inscrever diretamente no site da GHB, né? E então faz o seu cadastrinho lá e depois é feita o processo, a seleção das pessoas pelo perfil, pelo tipo de curso que está fazendo e pela região que reside também. Perfeito.
Bom, o Clique Camacuã divulgou aí informação de que a prefeitura ajuizou uma ação civil pública contra a CE Equatorial pelos constantes problemas aí relacionados à falta de energia, né? É, essa questão da Equatorial virou uma novela a nível estadual, né? Porque quando o problema chega na capital do estado e não existe solução para isso, aí a gente vê que a situação é preocupante. Eduardo, a gente precisa levantar algumas questões para compreender a situação. Porque não adianta também nós só ficar queimando a Equatorial aqui e precisamos compreender o que está acontecendo. Veja bem, há cerca de 30 anos atrás, houve um processo de distribuição, de espalhamento da energia elétrica pelo interior dos municípios. E Dom Feliciano foi assim que aconteceu. E essas redes foram construídas com postes de madeira. Esse poste de madeira tratado, ele tem uma vida útil de 25 anos. Esses 25 anos já foi há muito tempo. Então, o que está acontecendo hoje? Toda essa rede está sucateada. Como a CE arcava um prejuízo de torno de 1 milhão por dia, o que aconteceu? Ela não fez os investimentos que eram necessários fazer na recuperação dessas redes. E o problema está agora, qualquer ventinho cai poste, derruba poste e tal. Então, a gente compreende a situação da Equatorial no sentido de que tenha que recuperar essas redes. O que nós questionamos a Equatorial não é a falta de energia. O que nós questionamos é o tempo de resposta, que é muito demorado. Esse que é o grande problema. Então, nós entramos com uma ação judicial cobrando da Equatorial que restabeleça imediatamente todos os pontos de energia que estão sem luz hoje e que apresente para a justiça, via justiça, um plano de emergência que atenda, que seja, que tenha solução para esses problemas que estão acontecendo, né? Então, foi na sexta-feira passada que nós entramos com ação judicial e vamos aguardar agora o posicionamento da justiça. Eu vi na imprensa hoje que o Ministério Público do Estado também ajuizou uma ação pedindo, inclusive, 200 milhões, se não me engano, de multa para a Equatorial por todos esses problemas aí que está acontecendo, né? Por outro lado, na segunda-feira nós tivemos uma reunião dos prefeitos da região aqui com a CE em Camaquã, com a Equatorial em Camaquã, e foi assinado um acordo lá de melhoria de desempenho. Não sei até que ponto isso aí vai resolver, né? Mas, enfim, são ações que o município está fazendo e que a região está fazendo no sentido de que a Equatorial se mexa e que resolva esse problema, né? Porque eles trocaram, o grande problema deles é que eles trocaram a equipe, dispensaram aquele pessoal que custava mais caro, contrataram gente mais barata, só que você imagina, falta luz lá no fundo do Erval, vem um técnico de Porto Alegre, pelo GPS, para achar o problema. Ele não sabe nem de que lado que vem a energia, se vem de lá ou vem de cá, correndo risco, inclusive, daqui a pouco, mexer numa rede que está energizada, achando que ele desligou uma chave e, na verdade, desligou para o outro lado, entendeu? Então, esse é um risco muito grande que está acontecendo hoje e nós estamos cobrando, fazendo a nossa parte, cobrando da Equatorial uma melhoria na qualidade de serviço e uma redução do tempo de resposta para as faltas de energia. No tempo da CE, faltava energia aqui. Dom Feliciano, normalmente, no mesmo dia voltava. Hoje, 3, 4, 5, 10 dias, pô, isso não pode acontecer, né? Então, é isso que nós estamos agindo no sentido de cobrar da empresa, né, que qualifique o serviço oferecido à população. Prefeito, e nos últimos dias a prefeitura emitiu duas notas, se eu não me engano, né? Uma de esclarecimento e outra de repúdio a um ex-vereador. Gostaria que o senhor explicasse aí essas duas notas. É. A questão da nota de repúdio, ela está, por si só, ela se explica. Né? Nós entramos com uma ação judicial e eu não vou comentar sobre isso porque está na esfera judicial, né? E o que essa pessoa aí quer, na verdade, é mídia, né? E nós não vamos dar mídia para ele. Então, não, deixa que a justiça resolva isso. O que eu quero pontuar, o Eduardo, é a questão da RS-350 que liga Dom Feliciano à Encruzilhada, que é uma estrada de chão de 62 quilômetros, que a torno da metade dela, mais ou menos, é dentro do município de Dom Feliciano e a outra metade é no município de Encruzilhada. Nós, depois de muitos anos de conversa, mais de 4 anos conversando com o Dyer,
nós acabamos assinando um termo onde o município fica autorizado a ajudar na conservação da estrada. Veja bem, nós querendo ajudar a conservar a estrada e demorou 4 anos para sair o convênio. Na verdade, a gente já vinha fazendo a manutenção, porque faz 7 anos que não entra uma patrulha do DAIR na conservação dessa estrada. Agora, esse convênio que foi assinado entre o município e o DAIR, ele autoriza o município a auxiliar o DAIR na manutenção da estrada. A responsabilidade continua do DAIR, porque se trata de uma RS-350, é uma rodovia estadual. Não tem como simplesmente dizer, ó, a partir de hoje agora é do município. Não, o município está ajudando a conservar, mas a responsabilidade continua sendo do estado. Tanto é que, em outubro do ano passado, eu fui chamado pelo governador e outros prefeitos da região, onde eles lançaram um plano de investimentos de asfaltamento de estradas estaduais. E no bolo desses investimentos estava 30 milhões para manutenção de estradas de terra, RS de terra ainda. Nesses 30 milhões estava contida a estrada que liga Dom Feliciano à Encruzilhada. Digo, bom, agora sim, agora vamos contratar uma empresa aí, tem dinheiro, vamos contratar uma empresa, né? Entregaram a CEA para a Equatorial por pouco mais de nada, mas fizeram caixa com isso, venderam a Corsan também, né? E aí fizeram caixa, vão pelo menos, vão fazer o dever do Estado, que é conservar a estrada. Procurei o diretor do DAIR no mesmo dia do evento, digo, olha, nós temos saibreiras licenciadas, do ponto de vista ambiental, estamos colocando à disposição dessa empresa, se ela precisar de material para fazer a conservação, a terceirizada, que certamente que eles iriam contratar, tranquilo. Faz 3 meses isso, nada. Não apareceu empresa nenhuma aqui para fazer a conservação da 350. E o mais grave, faz mais de 30 dias que eu tento uma audiência com o DAIR para cobrar deles e eles nem sequer a reunião marcam. Então é um descaso total, absoluto, total. A situação do DAIR hoje é a pior possível. Eu não consigo entender como é que pode ter uma gestão tão ruim e tão incompetente, né? Pô, o governador lá lançou 30 milhões para conservação de estrada. Por que que não faz, não bota isso na prática, né? Até hoje, está aí nós, eu levando críticas injustamente, porque eu não sou o responsável pela 350, né? Eu simplesmente estou ajudando porque eu tenho responsabilidade com a população de Dom Feliciano, com a comunidade do município, que é quem sofre com esses problemas aí, né? E o DAIR simplesmente não dá satisfação nenhuma, não é capaz nem de receber o prefeito. Agora me aliei ao prefeito de Encruzilhada para ver se com os dois prefeitos a gente consegue pelo menos reunir, pelo menos sentar com eles e que eles digam, olha, vamos contratar, vai ser daqui a 6 meses, daqui a 1 ano, enfim, mas que digam alguma coisa para a gente poder dar satisfação para a comunidade. Nem isso, né? É um governo, o governo do Estado, infelizmente, Eduardo, é um governo de muita mídia e de muito pouca ação. Na mídia, isso é uma maravilha. Lança o programa para tudo que é lado. Tá? Lançaram um programa habitacional aí no governo passado ainda, até hoje não botaram um centavo no programa. O programa era 400 milhões, botaram 25 milhões ou 40 milhões lá no orçamento e aí acabaram gastando para outra coisa e não construíram uma casa sequer. Nós aqui, ó, nos damos o trabalho de fazer projeto, né? Para 17 famílias, fizemos seleção das famílias, tá? Famílias, mães com crianças com problemas, crianças especiais, foram priorizadas, criamos uma expectativa e até hoje simplesmente não saiu nada, né? Então, assim, ó, é muita mídia e pouca ação. Isso é lamentável, mas nós vamos continuar insistindo para ver se a gente consegue essa audiência com o DAIR aí, para que nos diga o que que vão fazer, né? Que nos diga até para o município poder saber como é que vai trabalhar nesse sentido, porque nós temos 1.600 quilômetros de estrada municipal para conservar e ainda temos que cuidar mais de 30 do incompetente do Estado, do incompetente do DAIR, que não é capaz de fazer a sua parte. Clênio Boeira, prefeito de Dom Feliciano, quero agradecer aí a disponibilidade sempre, né, para a gente estar falando aí dessas boas e não tão boas notícias aí da nossa querida Dom É, Feliciano. mas que fazem parte do nosso dia, do nosso dia a dia, a gente tem que tratar disso. Muito obrigado pelo espaço aí, meu amigo. Um abraço, tudo de bom, viu? Grande abraço. É o Valeu. Valeu.